Vocês aí, por aqui tudo bem? A Márcia tá batendo perna e o André tá aqui junto comigo batendo perna. Dá oi aí, André. Oi pra galera. Nós estamos na Praça de Neves. Vou filmar pra vocês verem um pouco. Estamos esperando meu esposo que tá ali naquele Banco Itaú. É, e aí, gente, a praça é assim: olha, ó, toda praça que se preza tem um. Eu amo a minha praça, né? Eu amo a minha cidade ali, ó. Ali é a Igreja Católica. Olha lá pra vocês verem, tá vendo? Bem passando na frente aí. E é isso, gente. Olha pra vocês verem. Quem não conhece Neves, nós estamos na praça, sentadinhos aqui. De boa. Vendo a população passar, vendo o povo correndo pra lá e pra cá, os carros, nós não tem carro mesmo, então. Aqui, ó, vou girar pra vocês verem, ó. Aqui você vai encontrar calças inseridas nas corridas. Quem ama Ribeirão das Neves aí, fala oi! Eu! Então é isso aí, gente. A Marta tá batendo perna. Mais tarde a gente conversa. Beijo! Olha o mico aqui, gente. Vem pra trás. Vem, guia sua mãe pra não cair nada. Aqui tá o mico. Deixa eu parar de tremer. Aqui tá o mico. A cabecinha preta dele é aqui, ó. Aqui, ó. Deixa eu ver se não deu. Pra trás, gente, vocês vão ver. Aqui, ó. Nessa gaia. Nessa gaia que vocês vão ver ele, ó. Vou ver se eu diminuir, então. Vocês vão achar ele. Só falta aí pro ladinho. Ah, não tá com muita gente pra prender. Filma no mico, o mico vai levantar, porque a porta tá aí. Tá vendo? Apoia o mico, gente. Pera, gente, eu foco, eu tenho que focar. Não tá dando pra focar. Já passou com. Ai, que pena, não tá dando pra focar mais. Deixa eu sair pra trás. Voltando pra gravação, ele tá aqui. Tô tentando focar, mas não tá dando. Ah. Gente, aqui tá o pica-pau, ó. Cabecinha vermelha aí, ó. Esse barulhinho é ele picando o pau, né? Será que o bicho vai sacar o pica-pau? Esse bicho tá rico. Ai, meu Deus, o mico. Ai, cadê? Cadê? Perdi. Olha. Aqui, gente, olha. Passou por ele. Olha, o mico passou em cima dele. Eu não sei se o mico tá querendo pegar ele. Não, passou por ele. Desce mais. Aqui o pica-pau. Olha isso aí, olha. Aí tá o pica-pau. O mico tá pra cá dele, ó. No mesmo lado dele. Olha, embaixo aqui, ó. Tio. Tem mais um mico ali, ó. Mais um mico, viu? Chegando mais um mico. Meu braço tá tremendo. Ai, deixa eu trocar de braço.
Ela tem um micro fiotinho. Ó, que troco. Ai, tá tremendo meu braço, gente. Pega, dá uma olhada pra filmar então. Aí, ó. Ó. Tem outro micro chegando. Aí é o pica-pau. No filhote. Onde que tá? Não, tá no meio de muitas vezes, escondido. Acima do pica-pau. Não, olha. Aqui, ó. O pica-pau tá aqui, o mico tá aqui, ó. Olha o mico aqui, ó. De cabeça pra baixo, mãe. Olha o mico aqui, ó. Mãe, pica-pau. Cabeça pra baixo. Não, não tá de cabeça pra baixo. E tá, bicho, fica de costas. De costas pra baixo. Cabeça vermelha, esse é o pica-pau do desenho. Esse pica-pau verdadeiro, gente. Cabeça vermelha, ó. E o mico tá bem atrás. Ai, eu tô tentando segurar, mas tá difícil. O mico tá bem atrás. Porque eu tô com o braço pra cima. Mais pra cá, o mico tá nessa cá. O mico tá aqui, ó. Ó o mico aqui, cabecinha preta aí, ó. Tá vendo? E aqui tá o pica-pau. Acho que o mico tá querendo comer a comida do pica-pau. O pica-pau tá batendo pra pegar a lavra. Coisa linda. Ai, gente, não vou aguentar não. Tchau pra vocês. Ah, meus amores, olha. Isso aqui é o túnel que vem pra minha casa. É árvore de um lado e do outro, ó. E aqui tem um muro, tá vendo? Tem um muro, mas lá na frente, ó. É, fecha, só de árvore. Olha lá que legal. Vou puxar pra vocês verem. Ó, aqui fecha, ó. Olha que lindo. Vocês que não conhecem o cantinho da Marta, aqui, ó. Aqui é uma rua, gente. A gente entra por aqui, por onde vocês estão vendo aí. O pica-pau tá aqui pertinho de nós, olhando pra nossa cara. E aí a gente vem descendo, né? Olha isso. Aqui tá minha galerinha, né? Meu esposo tá ali, ó. Meu filho tá aqui, André. E aí vão descendo. E aí a gente vai indo pra nossa bela casa. Gente, olha isso. Esse lado aqui eu nunca mostrei pra vocês, né? Olha isso, que lindo. Aqui é a casa de uma das vizinhas. E olha isso. Lá tá a nossa fazenda linda, né? Que eu sempre tô filmando pra vocês. Olha lá, ó. É a nossa fazenda. Aqui flores lindas dessa vizinha, né, gente? E aí nós vamos descendo. Aqui a rua é assim, ó. Por enquanto é rua de terra. É alfavaca, pra quem conhece, né? Quem não gosta, né? De alfavaca na carne, no macarrão. Então aqui, ó. É muita alfavaca. Olha isso. Meu esposo se atrapalhando. É muita alfavaca, ó. Começa aqui, vai até lá embaixo, é tudo de graça. Pode só vir cá e pegar, é tudo de graça, gente. Que delícia. Muito bom, né? É isso aí, ó. Que legal. Uma tarde com a Marta aí. Isso aqui tudo é alfavaca, gente, ó. Tudo comestível ali, um pé de goiaba. Ali umas Kombi velha que não se usa mais. E é isso, galerinha. Lá tá a fazenda, lá longe, olha. E maravilha. Verdadeira vida da roça, gente. A minha casa tá lá do outro lado, ó. Olha que céu lindo, azul. Minha casinha tá ali, gente, ó. Do lado dessa, ó. Aqui tá a minha vizinha. Aqui tá a minha, não dá pra vocês verem, porque é totalmente chácara ela, ó. Tá vendo? E lá vai minha galera, meu esposo e meu filho, pela estrada fora. E ó, quem tem medo de andar assim, gente? Eu não tenho. Não tenho medo de andar assim. Todo mundo aqui gosta de planta, então todas as casas vai estar engolida pelas plantas. Olha isso. Olha, as casinhas. Tudo engolida pelas plantas. E o céu tá lindo, passarinhos no ar cantando. E é isso, meus amores. Lá vai a minha galerinha lá na estrada. Bora, gente. Eu estou na frente e eu atrás. Filmando pra vocês. Já é minha rua, gente. Olha. Tô gravando só pra vocês verem essa árvore aqui. Olha isso. Coisa mais linda. Olha isso, galerinha. Que flores mais lindas. Uau, muito lindo, né?